E aí galera, eu sou o Canovinho no canal, trazendo pra vocês Minecraft. Galera, eu vou continuar no meu mundo aqui. Vou voltar a minerar e buscar meu diamante. Que eu não me lembro se eu fui buscar. Galera, cara. Galera, lembrando. Quem gostar dos meus vídeos, deixa seu like aí, compartilha com os amigos aí pra ajudar a série a crescer. A meta dessa série é construir um mundo maior que aquele meu, mas no início eu estou minerando. Minerando um pouco. Pera, deixa eu ver se eu. Cara, eu ainda não descobri como fazer aquele negócio que eu falei que eu descobri. Deixa eu dar uma olhada de novo, galera. Às vezes aparece uma luz na minha mente. Olha, tem um negócio aqui. Andaime? Olha, tem andaime! Legal, cara. Depois eu vou tentar fazer. O que que necessita? Vou apertar o X para selecionar. Necessita bambu e fio. 6 bambu e um fio. Legal. Ah, dá pra mim. Ah, mas não achei, né? O escudo precisa de. Fazer o escudo pra ver depois. Suporte para poções. Cria de encantamento. Já tá por aqui. Estante de livros. O que que esse atril é? Nossa, pera aí, eu fiz esse atril? Foi sem querer. Eu fiz? Fiz não, fiz. Não, não dá pra fazer. Ah, eu cliquei nele. Preciso de meio bloco. Um instante. Galera, se eu tiver meio ruim, que eu fiquei gripado de novo. Vou vivo gripado, isso é um estresse. Eu tomo friagem pra ir trabalhar, galera, aí. Aí fica gripado. Ah, eu falei que ia fazer um elevador de itens. Deixa eu ver primeiro. Deixa eu ver se. Eu não acho, cara. Eu não tô achando. De fazer. Fazer poção. Ou fazer poção, fazer encantamento. Era pra estar aqui, não era? Olha, tem esse arco e flecha aqui, cara. A besta. Sou de vareta, ferro, gancho disparador, fio, fio. Acho que eu vou fazer isso aqui, ó. Deixa eu ver o que eu preciso. Eu não lembro qual que eu uso, tá, galera? Deixa eu ver se. Liberador. Caramba, é duro ficar com ruim de gripe gravando, galera. Mas como eu gravo sempre, aí não tem como. Deixa eu ver o que eu preciso aqui. A pedra e redstone. Achei redstone. E aqui? Ah, esse aqui que eu devo usar. Não, acho que é esse aqui, ó. Porque esse aqui ataca a flecha. Eu devo usar esse aqui, ó. O liberador. Deixa eu mudar aqui. Eu ainda não achei como faz. Que é muitas coisas novas pra mim, galera. Eu estava acostumado com outro tipo de modo, né? Era diferente, né? Então. Âncora de renascimento precisa do quê? Olha, preciso nem sei que bloco é esse aqui. Obsidiana. Gritante. Pedra luminosa. Achei você, sua sumida. Mesa de encantamento. Achei. Preciso de um livro. Diamante e obsidiana. Vamos resolver esse problema. Isso aqui não é muito difícil porque eu tenho diamante. Deixa eu guardar esses itens aqui no inventário. Deixa eu. Cara, vou ter que arrumar esses baús meu, não? Tem que arrumar. Duro é arrumar. Antes que vire uma bagunça total. Deixa eu mudar aqui pro outro lado aqui. Deixa eu ver que esse baú aqui em cima, tá vendo a minha seta aqui? Eu tô mexendo ela pra vocês verem. Você clica, ó, como eu jogo no Xbox One. Você clica o A. Aí muda aqui, ó. Nesse tipo sinal. O cache table aqui, você muda.
Olha que dá pra escrever um nome aqui, ó. Olha que legal. Mas não vai escrever nada, não. Não quero escrever nada, não. Aí. Tá, não é que não, é no outro. Oxe, mas por que ficou assim agora? Que é tudo, todos. Tchau, todos. Tá. O que vai fazer? Vou fazer um baú. Que o baú. Ah, gostei desse modo aqui, todos, ó. É, não meteu o baú, vou colocar outro baú aqui. Fazer mais baú. Deixa eu ver se tem madeira aqui. Só que o todos é meio complicadinho. Eu não tenho madeira nenhuma. Deixa eu levar essas 31 aqui. Podia até usar, vou usar isso aqui pra ele. Eu vou deixar isso aqui também no inventário. Usar essa branca ali. Cadê a outra madeira que eu peguei? Eu acho que eu não tô conseguindo usar ela. Tábuas de construção. Não quero craftar a escura, que a escura eu vou usar pra construir bastante dela. Eu vi barulho disso, né? Do lado aqui. Tá, vou fazer mais um baú. Fiz dois. Ah, jogou um item da classe, que legal. Aqui dá pra colocar bastante baú, ó. Eu fiz dois, não? Achei que eu tinha feito dois. Só um. Vou fazer mais um. Aí, eu fiz mais dois, fiz errado. Mas tá bom, não tem nada não. Quanto mais baú, melhor. Depois a gente coloca nome neles aí, coloca as plaquinhas. Separa os itens. Aquele cara fica ali, velho. Essa cenoura aqui, eu não utilizo muito cenoura. Na verdade, eu tinha que ter colocado as carnes tudo aqui, não? Que eu tirei essa carne aqui. Fazer um baú de minério. O que que eu preciso aqui? Eu vou fazer. Pra me lembrar, deixa eu ver aqui. Fazer um livro. Preciso de couro. Papel. Papel precisa de cana de açúcar, né? É. Eu não achei cana de açúcar. Eu podia simplesmente comprar desse village aqui, mas qual que é a graça disso? A graça, eu acho que eu vou procurar pra mim fazer isso aqui, fazer o livro. Deixa eu ver. Olha que legal que isso aqui. Canal? Não, é criação. Concha do de Nautilo. Nautilo. Que é isso aqui? Coração do mar? Ô louco, bicho, o que que isso aqui faz? Canal. Mas eu já tenho um canal. Tá, tô brincando. Isso aqui precisa de. O papel precisa de cana de açúcar. Você só acha cana de açúcar? Deixa eu tirar um cochilo. Opa, me assustei com a fogueira aqui. Olha lá aquele. Ah, zumbi. Eu acho que é o um zumbi, vamos lá ver. Ficar de olho com os lados. Pô, pera aí, deixa eu pegar a espada. Tô com fome. É um zumbi village, eu não tenho maçã. Então deixa quieto. Maçã é uma poção pra encantar ele, desencantar ele, na verdade, fazer uma vila aqui perto. Nossa, eu esqueci das árvores, cara. Mas acho que eu peguei todas as mudas. Deixa eu ver. Complicado, é um monte de coisa pra você lembrar. Depois eu pego mais, muda. Depois eu pego mais, muda. Olha o tanto de zumbi, cara. Vou iluminar esse aqui depois. Sai daí, zumbi. Não quero brincar agora, não. Mais tarde a gente brinca. Agora eu tô com pressa. Estou. Vamos fazer primeiro o livro. Eu ia mineração, mas resolvi fazer outra coisa. Eu vou tirar um cochilo. Ah, tem zumbi perto. Agora vai ter que brincar, zumbi. Vou
Você não quer brincar, não. Ai, ai, ai. Socorro, ele me viu, gente. Ai, caraca, bicho chato, velho. Pô, você é chato demais, mano. Caraca. Bicho mala. Matei. Só que tem outro, fica ligeiro, hein, gente. Você mexe com um, vem a. E vocês lá, só fica de boas olhando aí, né? Olha o que que esse cara tá fazendo. Vocês querem carninha, na verdade, né? Então. Vamos. Pra pegar mais carne. Vocês vão acasalar? Não, tem que ter mais carne pra acasalar. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. O outro eu vou dar carne crua. Vai lá, vai lá. Vai. Vai lá, aproveita. Vamos ter filhotes. Eba! Filhotinhos pronto. Epa, abriu a porta. Pra nós, cadê? Ah, tá aqui. Novo. Novo. Senta aí pra você pequeno. Você tem que cair. Deita na cama então. Fica, você não vai cagar na cama. Você também fica aí. Tá, vou lá pegar. Vou ir com minha espada. Olha, deixa uma terra, obrigado. Podia deixar alguma coisa melhor, né? Terra. Tá bom. E a segunda que eu pego. Olha o olho, tô pegando bastante, já. Três. Tá. Deixa eu colocar as comidas aqui no forno. Aqui já é de ovelha. Deixa eu ver esse couro aqui. Tem 21 couro. Ovo. Pólvora. Deixar esse carvão aqui que eu não vou usar. Salã, pedra, lã, alã, lã. Rara, rara. Engraçadinho, você não, Alã. Tá, vou tirar meu cochilo agora. Não dá? Pô, mostra por perto ainda, gente. E aí, maluco? Eita! Vai bater de novo, nem olhei pra você, mano. Caraca! Nem isso aí. Aí tá da hora agora. Tá emocionante. Eu gosto de jogo assim. Só que ele tinha que me atacar. Ele fica enrolando. Aí eu não gosto muito. Vamos lá. Você vai me atacar ou não? Vou pegar umas flechas aqui pra fazer você me atacar. Mesmo. Caraca, eu errei tudo, tio. Cara, essa janela ficou muito boa. Janela da morte. Tá, agora eu posso dormir, eu acho. Cadê, cachorro? Quer dormir? Aí, consegui. Uau! Olha esse cachorro que eu tô em cima de mim. Oh! Eita, abri a porta. Se tiver um creeper aqui perto, eu morro. Tá, acho que eu posso ir lá pra fora agora. Olha o tanto de creeper junto, que bonitinho. Será que eles acasalam só da carne também? Tô brincando, tá, galera? Não, vai estragar, eu ia deixar explodir, mas. Olhar as costas, tá, galera? Porque normalmente pode vir outro. Ei, por que você explodiu? Eu nem tava perto. Nem machucou porque estava na água, Zé. Nem fez estrago. É mesmo, esqueci que não faz estrago na água. Tá, eu vou. Acho que eu vou levar meus cachorros. Procurar a cana de açúcar. Deixa eu tirar os itens. Eu tirei o item, já peguei de novo. Se não dá, né? Como que eu vou desvaziar o inventário desse jeito? Vamos. Você vai ficar, desculpa, tá? Você é pequenininho, não quero machucar você. Você não vai aguentar a brutalidade da guerra. Pera aí, se eu vou jogar aqui pra ver se nasce um pintinho. É, nasceu!
Dá pra ter feito um galinheiro, né? Mas tá bom. Não, um cachorro. Ah, tá bom. Você vai assim, só pequenininho que não vai ficar triste. E que dó. Mas é pro seu bem, tá? Desculpa aí, é porque você pode morrer no caminho. Você fica cuidando da casa. Você fica junto com os cavalos aqui, ó. Os cavalinhos pra você, seu amigo. Tá bom? Tá bom. O que eu ia fazer? Fico conversando com os cachorros que nem conversa comigo. Conversa assim, que eles latem. Parece que eles não entendem. Parece na vida real. A carne tá boa? Tá pronta? Tá pronta. Carne está pronta. Que é isso aqui? Batata assada. Que delícia. Se fosse na vida real, seria muito melhor agora, nesse momento. Mas como não era, vamos guardar no baú. Quanto será de que ela enche? Eu vou deixar pra ver quanto que ela enche. Eu nem sabia que dá pra assar batata. Vou colocar essas carnes pra assar aqui, pra mim quando chegar ter carne já pra mim ter comida. Cadê, cachorro? Você tá na frente aí. Por que que você tá na frente do forno? Tá. Ah, vou levar um cavalo também, eu esqueci. Deixa eu ver. O que que eu tava precisando, gente? Acho que não tá precisando de nada. Tá. Vamos, cavalo, vambora. Você que tá com a sela. Vamos conhecer. Só que vocês vão ir atrás correndo, acho que é covardia, não? Fica aí vocês também, vai. Não preciso de vocês agora, vem. Fica vocês também. Vocês vão ficar desaparecendo e aparecendo toda hora. Caraca, fica aí. Isso que eu tô todo triste que não vai comigo. Não, você não vai não. Dessa vez você não vai não, que eu vou de cavalo. Aí. Você... Oh, fica sentado aí que eu levantei você. Caraca. Cavalo? Não sai não. Aí, pronto. Você não vai não, você vai ficar aí. Eu vou. Eu só acho que é de açúcar. Eu não lembro se eu. Nossa! Não, não! Sai daí! Tem um creeper ali dentro daquele buraco d'água. Buraco d'água. Não, cavalo, você é meu companheiro de hoje. Na água você não vai, que você. Vamos ver. Normalmente é do lado da água que tem cana de açúcar. Eu podia ter comprado com aquele vidro, mas não tem noção comprar com o vidro. Vou esperar. Ah, será que eu pego a lhama? Acho que não vou pegar a lhama, não. Por que não vou pegar a lhama? Porque eu tô sem espaço lá ainda, não fiz um lugar grande pra criar bichos. Você não corre mais rápido, não, Pocotão? Nossa, não tem cana de açúcar aqui? Eu vou aproveitar pra pegar uma. Deixa eu ver se. Ah, se tem flash. Tentar pra ver se eu. Se eu pego o carro também pra me encher meu baú de alimentos. Legal se tivesse uma geladeira, né? Porque carne estraga. Tô brincando. Ah, vaquita. Duas. Nossa! Olha o bug! Ô louco! Como assim? Agora saiu uma carne dupla. Double kill. Ah tá, um cavalo. Assustei com isso aqui, um porco. Pegar a ovelha. Corre, ovelha. Corre, corre, ovelha. Que eu vou pegar sua carne. Legal a cara do cavalo vendo toda essa matança aí. Esse monte de sangue. Ele era branco, ficou vermelho. Olha o tanto de girassol. Que bonito. Tá, agora vamos comer a batata pra ver quantos que ela enche de batata assada. Quanto será que ela enche de. Três só? Ah, achei que era mais, mas tá bom. Só pra mim ter uma noção de quanto. Caraca, não tem cana de açúcar aqui, velho. E eu não consigo passar pra lá. Aqui eu acho que vou ter que ir sozinho. Nem era pra não tentar o cavalo, então.
Deixa eu pôr pro outro lado. Deixa eu pôr pro outro lado. Ali é minha casa. Pra cá. Olha lá, a torre lá. Torre não, aquele negócio é alto que eu fiz lá. Nossa, de novo, essas vacas estão tudo. Olha lá. Tudo bugadona. Agora desgrudou. Um tanto de cavalo, dá vontade de matar pegar a carne deles. Não vou matar em respeito ao meu cavalo que está comigo aqui. Ai, caraca. Que são seus amiguinhos, né? Matar eles seria muito traumatizante para você. Olha lá, ele fez. Aí deu respirada. Eita, buraco. Nossa, ainda bem que. Eita, caica. Quase que eu caio aqui. Eita. Aqui deve ter, aqui tem cana. Aqui nesse bioma aqui tem cana. Esse bioma é bom, cara. Só que como vou passar aqui o cavalo se eu entrar dentro d'água com ele ali? Carninho. Olha! Tem as ovelhas, um branco, é cinza. Não! Posta. Quando cai dentro d'água. Ainda bem que eu tenho a pá aqui. Ainda bem que era água, imagina se fosse lava. É mesmo, hein? Tem que ter cuidado. Pode ter lava espalhada. Eu peguei girassol sem ver. Lembrar que é para lá, minha casa. Eu nem fiz mais nada, cara. O que que eu faço pra lembrar que é pra lá minha casa? Deixa eu fazer isso aqui. Pra lá. Oxi, cadê o cavalo? Oxi, tava em cima do cavalo? Nem vi que eu saí de cima do cavalo. Oxi, tô vendo tu. Ô cavalo, que isso, cavalo? Você fugiu, cavalo? Ah, aqui achei cana já. Agora eu pulei. Ah, eu pulei pra colocar aqui.